Extreme RPG, eu sou JJ e hoje com vocês eu trago mais uma aventura Escaladas da Guerra, episódio 3, galera. Né? Para quem não sabe, essa é a nossa nova campanha, já é uma saga, já temos aí 38 episódios prontinhos para a galera poder curtir e acompanhar. É uma saga que começa com os Recrutas 11, do grupo de Recrutas 11, e à medida que eles forem evoluindo, jogadores vão poder, veteranos da Xtreme, vão poder estar entrando aos pouquinhos, ali que vai morrendo ou não, os vai assim, né, seguindo seus próprios destinos, vão poder entrando nessa mesma campanha. Né. Sem muitas delongas aí, a gente está no nosso primeiro capítulo, cadê um bannerzinho? Resgate de Ravenheart. Jogadores ainda nem foram, e digo mais, hein? Jogadores não foram para a cidade, existe mais 7 possíveis aventuras, porque a aventura já está pronta. Se esse grupo resolver não ir para outro caminho, quiser ir para, se o Tecapuco pode ser preso, ir para aquele lugar de gladiadores, que é a arena de Shair, que a gente tem maneira pronta, eles podem ficar presos na cadeia de Shair pelo capitão Lennison, que é um meio corrupto, um novo capitão da cidade, meio corrupto. Eles podem se envolver num combate aí com os kobolds, ficarem tocados em uma caverna, eles ficam na caverna e vem outro grupo continuando a saga dessa campanha. Então acompanhe o nosso canal, conheça os nossos jogadores, eles têm backgrounds prontos, gravados agora lá na XTV, né? Vem comigo e vamos conhecer aí as aventuras desse novo grupo, Recrutas 11. Ninguém morreu ainda. Jogadores, estão na escuta. Opa, tamo aqui. Deixa eu trocar a musiquinha de entrada aqui, né? Vai que é nóis. Que agora é o seguinte, eu sempre deixo livre pra alguém explicar o que aconteceu no episódio passado. Quem quiser se vai falar, estrela do grupo. É o como o Vincent falou que ia falar. É o Corno, que é o Falastrão, mano. Concejado. Bom, agora como? É, eu não falar. A gente. Falar então. A gente terminou. Então, a gente terminou a aventura passada, depois de uma batalha que os kobolds invadiram a taverna número 4 em Shaggy. Eu caí com um hit. É a taverna que fica no mapa. É, isso aí mesmo. Aí, depois dessa batalha, a gente conseguiu. Oi? Caiu? Mutou. Não fui eu. Ficou tão empolgado pra contar a história que mutou. Até passou mal, teve até cardíaco ali. Foi atrás do script, velho. Não, alguém continua até contando a história pra não perder tempo. Acabou o episódio. A gente tinha derrotado os kobolds e o taverneiro chegou e desmaiou o kobold que restou, né? E falou que ia atender lá no subsolo pra depois eles, o pessoal da guarda, interrogar ele. E aí, depois passou o dia, a gente dormiu lá, e o Caio acordou, bateu no quarto do colo, que andou, foi só um arranhãozinho, foi lá pra baixo. E aí foi lá pra baixo. E falou pro Caio, bom dia, sinto muito pelo acontecido, o senhor deve ter tido algum prejuízo. Mas tem ideia do que ele fez com o que ele faz na cidade e tal. E o Mitem, que era um. Perdão. Era a menininha que entrou lá. Mano, caí aqui, velho.
Vocês estão me ouvindo? Até onde vocês ouviram? Eu continuei aqui. Então o panelinha continuou, cara. Ô, mano, bateu os termos. Eu vou na sua casa dar um tapa na sua cabeça. Eu tô com esse homem, velho. É, é verdade, mano. Eu quero que alguém narre direito isso aí, porque não é o Luff Game. Eu quero que narre o que aconteceu na aventura passada, resumidamente, bem rapidinho. Começa aí de novo, Vincent. Ah, na aventura passada, mano. Isso, eu já chegamos lá. Eu já vi que ele começou errado, então começa com você. Nossa, corta eu então, pô. Na aventura passada, a gente começou contando a história de como a gente chegou em Xai. E depois disso a gente descobriu que a cidade estava em estado de sítio, mas a gente precisava entrar para um lugar para dormir porque deu a hora do toque de recolher. Chegando na tarde, a gente estava descansando, fazendo festividades, bebendo, conversando, quando ela foi invadida por uns kobolds e rolou uma batalha. Após essa batalha, todo mundo foi descansar. Foi tecnicamente isso que aconteceu no jogo. Ok. Quem fez isso? Tô em outra tela. Foi eu. Vincent, né? Falou. Beleza. Vincent. E depois? Agora sim a gente vai pro off-game. Agora sim. Off-game que aconteceu. O Kobold foi pra baixo. Vocês tiveram uma discussão ali, por ganância ali no dinheiro. Chegou o anão Mitri, jogou um dinheiro na mesa, né? E pagando já, tentando conversar com vocês sobre uma missão, uma aventura em si, que ele estava levando um grupo de pessoal lá para a cidade. Qual o nome da cidade? Alguém sabe o nome da cidade? Não, não cheguei a assistir os episódios que você mandou, não, mas não, seria ela, Racer Ravenholm? Tá escrito lá no chat, mas ninguém sabe. Bola para frente, ele falou o nome da cidade e depois saiu e vocês ficaram discutindo, né? Alguns personagens saíram para fora da cidade para averiguar, dar uma olhada lá fora na rua, né? E os outros foram interrogar o Kobold lá embaixo. E agora que eu quero saber o que aconteceu na parte do off-game do interrogatório do Kobold aí, pessoal. Isso aí a gente vai fazer um game ou quer que conte o off-game do game? Eu quero que vocês expliquem para nós enquanto eu tô mexendo na tela de gravação aqui. Tá aí, pô. Vocês já estão no mapa, vou passar vocês pro mapa. Desculpa. Acho que vocês queriam ver, né? Bom, os primeiros que desceram lá foram o Guts, o Vincent e o Val. Porque o Cormac e o Tiger tinham ido na loja de armas, mas essa loja tinha sido ocupada pelos militares. Então a gente resolveu nem chegar perto, não perguntar nada, mas voltar para a taverna antes. E assistir esse interrogatório. Quando a gente chegou lá, eles ainda estavam começando o interrogatório. Vamos lá, só vamos pular. O Guts e o Tiger, só deixa eu puxar os personagens de vocês aqui, né? O pessoal entender na gravação, um minutinho só, pra vocês mexerem, né? Estão vendo aqui no mapa já, né, pessoal? Sim. Tá ali, daí sim. Tem esses outros três personagens aqui, que é o Vincent, o Mark e o Val. E eu queria que vocês organizassem eles ali próximo do Kobold pra gente. Eu vi Vincent, o Guts e o Val. O Val tá na frente, o Tiger tava aqui lá no off-game. O Val tava bem na frente do lanceiro, conversando com ele. O Guts estava perto, mais o Vincent. Guts, você estava mais ou menos por aqui, ó. Pode falar, eu tô mandando a gravação. Tava encostado aqui. Uma dúvida do Roll20 aqui. Tem como eu tirar essas fotinhas aqui, por exemplo, das pessoas que estão na sala? Porque me atrapalha de ver o mapa. Sim. Clica na engrenagem. Clica na engrenagem lá no canto direito, lá em cima. E aí? Faz o quê? Aí você vai em vídeo mais voice. Aí você coloca nothing disable. E embaixo receive nothing disable também. Só nome. Se está para baixo, deixa só o nome. Aí vai ficar só o nome com a cor do dado. Eu botei botar nothing disable em tudo, né? E em chat, avatares lá embaixo, você coloca names only.
Ah, caraca, agora tá muito melhor, porque eu tinha que ficar organizando aqui a tela pra me enxergar e era muito outra ruim. Outra coisa, você habilita todos esses quadradinhos ali pra você ter 100% de imersão na aventura, né? Vou colocar a musiquinha ali pra você. Os quadradinhos em cima de vídeo e voice? Ali em cima? É, todos os quadradinhos que tá pra cima do limpar histórico de bate-papo atual, pra cima habilita tudo ali pra você usar. O senhor tá em português? Hã? O senhor tá em português? Eu tô em português. Caramba, como é que... Ah, é só olhar as configurações, cara, do início. Isso, mas isso. Faz isso depois. Embaixo do volume. Embaixo do volume e em cima do Clear Current Chat Log. Só seleciona esses quadradinhos. É, seleciona todos. O primeiro não precisa, mas os outros seleciona. Perfeito, já arrumei aqui a tela que eu precisava. Cadê o Targo aí, mano? Eu vou colocar o char dele aqui, pode? Peraí. Ele tava no nosso? O Guts tá mais um pouco pro lado aqui, só pra não ficar em cima da foto dele. Um barulho de carro, mano. Pronto. Pessoal, é isso que tava aí. Val, não, esse aqui não é o Tiger. O Tiger tá certo, o Tiger ou o Val. Ah, Val, você tava interrogando ele. E você fez uma pergunta. Ela tava aqui. Daí, isso, é a partir daí que a gente começa a sessão de hoje. Episódio 3, Resgate de Havengor, capítulo... Tô falando certo? Havengor, capítulo 1. Eu preciso que você refaça a pergunta aí pra gente... Cadê? Tá só um momento que eu vou olhar aqui. Acho que não precisa ser 100% fiel, não, né? 100% fiel, por favor, é só você... Deixa eu só me lembrar que minha cabeça tá meio doida. Né? Olha no chat aí que eu falo pra você qual a pergunta do Discord. Não, rapidão, tá travando minha voz alguma coisa? Não. Ou tá de boa? De boa. Mas agora não. Beleza. Gravação aqui tá bem certinho, tudo show de bola. Vamos lá, Val, contigo. Deixa eu colocar a luzinha de light aqui. Achou? Então é o seguinte, o Val vai chegar na... Outra Val vai coisa, chegar jogadores, eu vou pedir pra vocês já... Pega o mouse, Val, e clica em cima do teu personagem do ladinho ali pra aparecer essa bolinha aqui. Isso. Tenta se habituar sempre, que você vai ter que mexer no teu avatar, pra você clicar pra quem tá vendo o vídeo saber quem é que tá falando, tá bom? Pode fazer a interação aí. Tá. Então, o Val chega perto ali, de frente pro Kobold, e vai virar e falar assim... Moço, qual o motivo de terem nos atacado ontem? O que vocês queriam? Lembrando que o Val tirou intimidação e ganhou da criatura, né? E Val deve ter feito uma cara feia, sei lá, alguma coisa do tipo. O que você faria pra intimidar uma criatura com o A bochecha e bota a língua pra fora. Tô balançando, deixou o calho, tá ligado? Na verdade, eu meio que ameaço ele, mas eu vou falar assim: tá vendo aquele grandão ali atrás ali, ó? Se você não me responder, esse cara vai te matar. E aí aponto pro Guts. O Bolt já tá um pouco ferido, né? Escravos, mina. Alguém tá me dando um retorno aí. Escravos, mina. Eu vi, Vincent. A cidade, Brandir. Mina?
Que mina é essa? O que tem nessa mina? Nessa hora, o Val tá concentrado. Tá concentrado no interrogatório e o produto se solta. Tudo isso foi feito no off-game quando o pessoal tava, né, interrogando a criatura. E ela avança o Val e um personagem acaba percebendo no teste de percepção, pelo que a gente fez também no off-game, né? Agora não lembro quem foi. Quem foi que tirou 15? Me lembra aí? Como? Fui eu, não é mais. Como? Faz o teu roleplay, como é que você agarra? Porque a criatura solta, de repente se solta, porque ninguém falou em ver alguns laços, ninguém falou ia conferir se a criatura estava amarrada, ninguém deu nenhum detalhe se procuraram, tipo, símbolos no corpo da criatura. Uma série de detalhes que ninguém falou, mas tudo bem. Kuma, que faz roleplay, que como você vai salvar o teu amigo? Ou não, né? Que você vai ficar olhando. Beleza. Deixa eu pingar no chat aqui. Bom, na hora que o Val pergunta, faz essa pergunta para a criatura, eu vejo que ela responde, mas ela responde gaguejando demais. E na minha concepção, esse tipo de coisa se deve ao medo, mas claramente ela estava prestando atenção em outra coisa, né? Tava falando coisa com coisa só para manter a gente ocupado. E nesse momento eu vi que ela estava cortando com a garra dela o último dos fios de corda que estava segurando. Então, na hora que ela se solta, eu dou um pulo grande no caminho dela e eu vou pular e agarrar o peito do kobold com os dois braços para jogar ele no chão. E então, nessa hora eu consegui passar também no teste passivo de atletismo e acrobacia. Opa, e fez o teste de atletismo, deu, conseguiu agarrar então a criatura, né? Eu agarrei a criatura e joguei ela no chão, mais ou menos aqui, perto do Tiger e do Guts. E eu mobilizei ela, eu fiquei empurrando os dois braços dela contra o chão, enquanto eu sentia a perna dele debatendo assim, e ele tentando morder meu rosto, mas eu afastava bastante segurando o braço dele. E agora é com vocês, jogadores. Não, o show é de vocês, pessoal. Não, fiquem à vontade, gente. Vocês fazem aí o trabalho de vocês. Eles meio que rolou ali, parecendo um novelo de lã ali pra cima ali, perto dele. O Caio só levanta a perna assim, vê que o bicho tá caído, ele bota o pé assim, no peito do bicho, assim, pra ele ficar preso ali. Assim, pra ajudar pro bicho não sair. Põe o pé no pescoço. O bicho tá tentando morder ainda pra cima. Eu chego perto dele e boto a mão assim na cabeça dele e dou um toque elétrico nele pra ele ficar paralisado. Pode jogar aqui? Toque chocante? Pode. Mas não dá dano isso não, mano. Meu Deus, mano, tu vai dar o kobold, mano. Já foi essa. Vicente, faz roleplay. Não tem mais. Eu cheguei perto dele devagar. Boto os dois dedos na cabeça dele e dou um choque nele. Isso faz barulho, Vicente? Como é que funciona essa magia aí, cara? É só se faz tipo um barulho de um taser assim. Deixa eu puxar ali. Mano! Tem que dar graça pro roleplay, mano. Não. Que mó feliz que eu não matei o bicho, velho. Acho que a habilidade deu alguma coisa de errada, porque só é um D8 que tem que rolar. Deu 16, velho. Você teve, leva o mouse no número ali que você vai entender, ó. É o teu roleplay que sumou o teu nono, teu ataque, né? É o que você vai acertar. E por sorte você tirou 8 no dano, cara. Muito bom. Cara, você deu um choque na criatura e a criatura parou de se mexer. Se arrepende, gente. O Tiger me olhando assim, dá uma arregalada no olho. Olha assim pro Vincent, olho arregalado, assim, caladão. Mano, vou matar ele.
olha de novo pro Kobold, olha de novo pro Vincent, olha de novo pro Kobold. Cara, eu vou soltar os braços do bicho, tá ligado, devagar, e vou, tipo, passar a mão na minha cabeça, assim, as duas mãos, tipo, passando com o cabelo pra trás, mas eu sou careca, tipo, caralho, fudeu, velho. O Guts olha assim pra essa cena, que porra ele fez, mano? Qual era a necessidade disso? O cara tipo, mestre. Why, dude? Mano, muito puto. Eu quero saber se eu, pela minha cena, eu consigo... A criatura só tinha 4 pontos de vida. E o Tiger fez um dano de 8 pontos de vida, cara. Isso quer dizer... Foi o Vincent. É o Vincent. Isso nós estamos fodidos, mano. O que quer dizer na regra da quinta edição? Quando você dá um dano superior aos pontos de vida da criatura. Ou da pessoa, do humano. Isso morre automático, correto? Eu tô errado na regra? Não, né? Mas é o total, né? Não dá pra fazer um socorro, não, na moral. Não, mas é o total. Isso quer dizer que nós vamos parando, né? Quer dizer que nós vamos parando. Nessa hora que você que mata a criatura, já é. Eu acho que você é de manhã cedo, né? E de repente vocês veem o anão sair da porta lá. Ei, pessoal, que barulho foi esse? Ele sai pra fora. E o anão, o Mitrandir é o. Alguém lembra o nome do anão? Olha no Discord aí, mano. É Mitrin. Qual é o nome do anão? Mitrin. Eu falo Mitrin, mas você pode falar Mitrin também, sei lá. É Mitrin. Olha no Discord aí, mano. Essa é a minha cara. Eu até vou colocar na internet. Discord só pra ver o que você mandou pra nós. É Mitril, né não? Mitrin. O Mitrin fica ali e olha pra você e fica cara de Deus. O que vocês fizeram com o... Ele estava solto, ele tentou me atacar. Quase me matou. Vocês são loucos, seus idiotas. O que eu falei pra vocês? Calma, ele só tá dormindo. Ele dá um chute no Kobold. Ele tá morto, como ele? Nenhuma cura, velho. É um feitiço. Ele pega e sai correndo lá pra dentro do bar. Vocês começam a ouvir um barulho. Que droga! Já é quase meio-dia! Vocês esqueceram o que eu falei pra vocês na última leitura, seus idiotas? Ou foi em off-game? Eu acho que foi em off-game. Valendo XP, lembra o que eu falei na última aventura ou no off-game, que eu não me lembro mais? Você disse que os militares iriam vir buscar para levar pra arena? Vocês não são militares! São pescadores! Lembra o dinheiro que eu dei pra vocês? Lembra que eu vendi recompensa pra vocês? São loucos! A gente junta o dinheiro e paga! Não existe pagar, amigo! Não existe pagar! Ou você honra o compromisso com eles, ou eles. Eu falei, a minha sorte foi que eu falei que foi um pessoal que salvou a taverna. Falei bem de vocês pra que vocês tivessem. De repente contatos, arrumasse emprego e ele ia vir conhecer vocês e levar o Kobold. Cara, vocês têm que sair de Shairi imediatamente. Se eles vão atrás de vocês, o que vocês vão fazer? O anão fala assim, bem preocupado. Como é que você mata o Kobold? Você não é o que é? Mitrin, será que o comboio para a sua cidade não poderia sair hoje? Você é doido? É só daqui 2 dias que vai ter mais gente. Esperem, vou ver o que faço. Cara, nessa hora eu só vou, tipo, olhar pra cara de todo mundo, assim, olhar pra cara do Vincent, tipo, por que você fez isso? Vendo que essa cara da menina do Discord, tá ligado? Porque minha reação é sair e sentar nessa muretinha do posto aqui e ficar abaixado assim, olhando pra cara de todo mundo. Posição fetal, caralho, de duro. Não, cara, tipo, foda-se, tá ligado? Minha reação é tipo, foda-se.
Mano, e o Guts fica muito puto, mano, porque ele se comprometeu às moedas que ele tinha pegado, mano. Ele fica impaciente, mano, mas tipo, ele fica se contendo. Porque se ele explodir, mano, o Vincent tá muito fodido. Depende, mano. Depende da minha passiva. Rápido, rápido. A minha filha, ela vai arrumar a carroça lá atrás. Não tá com muitas provisões, mas tem algumas abas, tem algumas mochilas lá. Vão ter comida, vai demorar 5 ou 6 dias pra chegarem em Bandir. Não se esquece, a cidade é Bandir, fica ao norte. Siga as ruínas e o Monte dos Minotauros, entendeu? Só seguir em direção ao Monte dos Minotauros, que vocês vão chegar lá em Bandir. Sai o mais rápido possível da cidade. Eu falei o nome de vocês, de alguns aí, do Gus. Eu falei que era um monge, falei que era um mercenário, falei que tinha um mago, falei que tinha um bruxo. Capaz de eles terem visto vocês, tem olho em toda a cidade. Capaz de ter gente vigiando aqui. Cara, eu tô ferrado. Outra coisa, eu pra evitar que eles vão atrás de vocês, porque eu vou precisar devolver o dinheiro pra eles. O dobro nada. Pessoal, façam uma vaquinha aí, porque eu não posso fazer nada. Se eu não devolver o dinheiro pra eles, eles vão atrás de vocês. O que vocês querem fazer? E não se esqueçam, chegou de Bandir, procurem o prefeito ou o xerife da cidade. Ok? Eles vão passar mais informações. Falem que foi o meu nome. Ele pega e junta um papel ali, o bolso da roupa dele, e dá um papel pra vocês, ó. Mostra esse papel pra ele. É o símbolo do Grão dos Anões, do meu clã, né? Ele vai reconhecer vocês como meus enviados. Nós chegaremos, vamos sair daqui 2 dias de Shair. Então, no máximo, em 2 dias, depois que chegarem lá, se vocês chegarem, né, eu estarei chegando lá com uma comitiva de mais uns 5 ou 8 guerreiros. Não façam merda, por favor, né, e resolvam aí, e tenham fora da cidade, cuidado, cuidado. Alguém joga um D10, alguém limpa a tabela de morte que eu falei pra vocês, que quando acontece alguma coisa fora do comum... Ô, alguém já jogou aí? Ah, meu! Valeu primeiro. Acho que eu tô mais rápido que eu. Eu acho que o mapa tá puxando. Eu vou jogar no Discord pra tabela da Mano, o Vincent ia fuder nós mais ainda de novo, mano. Ele tinha Eu sou o 10, todo mundo foge com sucesso e ainda ganha 1000 de ouro cada um. Mano, essa é a tabela de morte, mano. Mas de morte. Ótimo, mano. Lembrando, pra quem não tá ouvindo, tá vendo, não conhece o sistema, eu tenho algumas regras básicas pra dar emoção pro jogo, pra ter uma tabela de crítico, tabela de erro, tá entendendo a tabela de magia que não terminei, a tabela de morte, quando um jogador morre e não é curado por um dia. Eu tô usando uma nova adaptação, que é um D6, pra saber quantas rodadas ele acorda, me cobrem rodadas, tá? Não é horas. Depois um D4 pra ponto da armadura, um D4 pra saber exaustão. E agora temos a tabela de morte. O que acontece com a tabela de morte? Eu vou colocar no Discord aqui pro pessoal. Quando o jogador tá numa dungeon e fica se enrolando, ai, vamos fazer um descanso longo, só pra atrasar o mestre lá, pra me atrasar pra fazer toda uma aventura direito, ou eles estão se enrolando, ou faz como aconteceu agora, faz como tá merda, porteiro. Eu uso a tabela de morte, que é uma tabela de combate, encontros aleatório, deixa eu achar ela aqui. Eu juro que eu não tava pronto pra ela hoje, galera. Mas continue, faz o roleplay do dinheiro enquanto eu vou pegar a minha tabela aqui. O que eles vão fazer? Eu não saio com ele. Quanto tem que pagar? É com vocês. Pagou 240, P.O. Tem que pagar, putz. 430, P.O. Puta, que merda. Meu Deus do céu, velho. Eu tiro o meu saquinho todo de P.O. e jogo no chão. Então assim. Quanto você tem, velho? 108. O que foi que aconteceu, mestre? Eu só tenho 8 moedas separadas no outro bolso. Eu jogo 100 de PO no chão aí. Saquinho de PO assim, mais ou menos aqui. Mortal, meu Deus. Aí o que acontece? Quando os jogadores usam a tabela na mortal, eles jogam D10 e existe uma chance de 30% de eles encontrarem um encontro aleatório. Um encontro mortal, só que não precisa ser agora esse encontro, pode demorar algumas rodadas, pode ser mais tarde, né? Mas esse encontro existe e é para dar emoção pros jogadores, né? Então eles sabem que em algum momento dessa aventura, da aventura que vem, da próxima, vai ter um encontro mortal com
com esse inimigo. Pessoal, continue o roleplay, eu quero entender o que vocês estão fazendo. Eu vou resolver o dinheiro. Enquanto vocês estão preocupados com o encontro mortal aí. Como é que ficou o dinheiro? Eu tiro minha sacola de ouro todo e jogo no chão, assim, no meio de todo mundo. Só que bom, eu vou dar sequência situação e vou dar sequência a vencer. Vocês estão fazendo isso mesmo do dinheiro, cara? Quê? O que foi que aconteceu pra você estar dando dinheiro? Eu fui embora rapidinho. O Vincent deu 100 moedas, velho. Eu vou me levantar do chão. 100 moedas pra quê? Pra pagar 500, caralho. Pra pagar o quê? 440. Pra pagar o quê, mano? Pra pagar a porra do... Ah, do Cobalt, o Guts não dá uma moeda, mano. O resto tem que dar 85, cada um. O Guts não dá uma, mano. Mano, vou levantar e... Bom, na verdade eu ganhei 20 moedas. Porque eu dei parte das minhas moedas, eu dei 30 ao Tiger, porque ele teve que tirar do bolso pra dar pro nosso amigo. Eu só aponto pro Vincent, eu nem falo nada, tá ligado? Então, eu vou dar o dobro do que eu peguei. Eu jogo 40. Amigos, qual é o total que temos que pagar? 440. Tem 140 no chão, velho. Quem? Faltam 300. Vamos, filho. Vamos colocar as moedas nessa porra aí, caralho. Mano, o Guts dá 50, pronto. Tá faltando 250. Tá, eu pego todo esse dinheiro no chão junto com o meu 108. E tem quanto? Falta 108? Que é tudo que eu tenho. Falta quanto? Tem quanto ao total? Pera aqui. Você deu 108 ou falta 108? Cara, digita no chat, ó. Eu 50. Pronto. Ó, eu somei aqui 108 mais 108 mais 50. Tá aí, ó. Falta o Tiger. Tiger, tu deu quanto? Nessa hora chega Marcelo, chega uma carroça de cavalo bem correndo assim. Troc, troc, troc. Alguém sabe fazer barulho de cavalo? Eu não consigo fazer com me linchando, não tenho a vida. Perfeito. Vou dar um celular aqui. Mano, dá moeda aí, caralho. Fala alguma coisa vocês, mano. Quem mais que tá, agora acorda, viado. E daí chega. Alguém lembra o nome dela? É. Julie. É. É isso aí. Cormac, né? Isso. Ah, Cormac. Eu tô anotando aqui os bônus, não se preocupe. Tem Cormac. Tem. Ah, chega a Julie, ela pula da carroça. Rápido, amigos. Eu joguei tudo um monte de coisa atrás da carroça. Eu coloquei uns cobertores, um pãozinho, um bolo. Ah, não contam pro meu pai. Eu coloquei um... Antes dela falar, eu já saio correndo pra trás da carroça, assim. Lá atrás dela já entrando. Eu coloquei uma garrafa de vinho e eu vi o pessoal da arena vindo. Cuidado, é um grandão, fortão e eu vou tentar eu enrolar eles lá na frente. Tem fora daqui o dinheiro. Cadê o dinheiro pra entregar pra eles? Ela tá ali na frente de vocês. Vocês têm o dinheiro aí? Pra quem não viu no Facebook, eu não procuro. Ou não olhou os grupos, né? Eu vou lançar no... Não, nem vou lançar nada no Discord, não sei o que vocês vão fazer. O que vocês vão fazer, pessoal? Tem 2,5 comigo, quero saber quem deu mais dinheiro. Eu nem tô contando, eu quero saber só o que vocês estão fazendo. Val, tu vai dar 108 moedas? Faz assim, ó, pessoal, digita no Discord, ó, coloquei aqui dinheiro. Eu já vi isso mesmo. Digita aí que cada um vai dar, tá? Tô gravando, todo mundo tá vendo aí. Eu coloquei a música de não, tem que ser música de drama. Qual tu vai dar quanto, Val? Digita aí, ó, o cavalo foi boa. Digita aí, Val. O cavalo tava relinchando, ó. Aconteceu. Pessoal, falta
Falta 42 moedas. 40, 40, 80, falta 42 moedas. Rápido! É 480? É 480, mano. Eu pensei que era 440, mano. 82 moedas, foto. Ela fala, meninos, rápido! Esse bicho tá vivo! Ela chuta o Cobalt, né? Meninos, eu preciso de dinheiro. Ele vai querer o dobro ou a vida de vocês. Eu não posso fazer nada, meu pai deve estar. Ela olha na porta ali. Eles já estão lá na entrada da taverna. Rápido, meu pai tá conversando com eles. E como você não tá aqui? Ela fala. Ela estende a mão. Quem é que tá com mexendo com bolsa de dinheiro? Ela vai estender a mão pra. Tá com a mim. Com quem? Ei, Corma aqui. Eu dou 40, tu dá 42 a mais. Fechou? Tá comigo, com o Val. Pro Val. Val! Ó. Corma aqui, eu vou dar 90 e tu vai dar. Você me dá o saquinho fechado. E tu vai dar 92. Você me dá o saquinho fechado. Digitem aqui os valores agora, rapidinho. Vocês têm 10 segundos pra dar os valores cada um do outro. Rapidinho. Rapidinho o valor cada um. Dois, três. Digitem os valores aqui. Mano. Um, dois, corra segundos. O três. 3, que aconteceu, velho? Ah, mano, quanto dinheiro que vai dar? Eu vou embora com isso aqui. Quanto falta? Eu voltei agora, caralho! 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4
tem escravos, jogadores trazem escravos, ou PDMs trazem escravos para a cidade de Shahir, levam para a arena, vendem ou compram também escravos, né? Soldados que desistem do fronte de batalha vêm para cá, inimigos da cidade que são presos. Então, todo tipo de ação negativa é preso e é transportado para a Arena da Morte. Quem cuida dessa arena é esse pessoal que eu estou colocando o banner agora aqui no sistema de gravação. Para vocês verem, vou apresentando aos pouquinhos. Na cidade de Shahir, o mapa é o 26, né? Arena da Morte, temos o Silvio Haku, que é o dono da arena, né? Administra lá, ele é humano escravagista. No caso agora, quem tá lá é a Sônia. Nenhum personagem foi ver ali, foi espiar, então não podem usar essa informação no background. Só para quem tá vendo a gravação aí, né? A Sônia Prates é uma humana escravagista, é a guarda-costa do Silvio, né? E ali tem os personagens que são os soldados da arena, tudo uniformizado, com armadura e tudo mais. Só que isso é só uma informação aleatória e eu volto para os nossos jogadores. Gente, você sobe na carroça. Quem vai dirigir a carroça? Tiger ficou pra trás, beleza. Isso que eu tô vendo. Vocês estão na carroça. Quem vai dirigir a carroça? Tiger, vai lá, vai que é tua, negão. Antes de tudo, eu quero que todos os cinco façam um teste de destreza e furtividade. Que eu vou imaginar que a cena foi o seguinte: a garota pegou o dinheiro e entrou lá pra dentro. Nisso, todo mundo ficou olhando pra cara do outro pra saber quem deu mais. Ô, pô, você deu o quê? Que não sei quem, eu acho que foi o Vicente que subiu, já tava na carroça lá em cima, né? E vocês estavam indo pra carroça e ouviram o barulho de alguém quebrando a mesa lá dentro, né? E eu quero saber se vocês vão sair correndo, vocês vão sair sem fazer barulho, vocês vão bater em alguma coisa que tem nesse mapa. Eu quero saber como é que vai ser o barulho aí. Pô, eu só saí correndo pra parar de já sair e subir. O CD é 10, o CD é 10 de destreza. Quem tirar menos de 10 em destreza, o save de destreza, né? Vai estar fazendo algum barulho. Eu tirei 17. Não, beleza, vamos lá, falta mais dois. Eu passei. Então, o que é? Tá, o que? Cuidado de onde? Não pode sei. Tirar do CD 10 em save de destreza. Putz! Você tem 7, menos 1 em destreza, Tiger? Alô, Tiger, eu dou tristeza, cara. Tiger, não. Mano, é o que? É save de destreza e o que? Stealth? Não. Primeiro é uma coisa, save de destreza. Se você não passou, faz um stealth. Agora, você já fez barulho, pra saber como é que... Você tirou sério, cara, por favor. Eu já vou jogar o meu D20 aqui pra te dar. O cara foi gritando, mano. Mais 5 dá 18. Então o stealth tem que ser. Não, é 3 mais 5. Então, seguinte, Tiger, tu começa a se mexer, cara, e tu. Morreu do balde, tá vendo isso aqui, ó? Que é um negócio de pegar água. Aqui no mapa, ó. Tá vendo que o negócio de pegar água? Você bate nisso aqui e cai o balde. Sabe aquele barulho de corrente? E bate naquele poço lá. Entendeu? E bem nessa hora você vê um barulho. Que barulho é esse? Você ouve esse grito. Agora me diz uma coisa. Quem é que tá controlando a carroça? Não é o Tiger, por favor. É o Tiger. O Tiger caiu lá, mas a gente puxa ele. Vem, vem, vem. Não, o Tiger não caiu, ele derrubou um balde. Tá todo mundo na carroça. Agora, na parte da carroça, quem é que tá manobrando a carroça? Acho que o único que sabe. Quem manobra a carroça aqui? Eu pergunto assim. Mano, era o Guts que sentou ali, não foi? É isso que eu ia dizer. Mano, tinha um cara na aventura que tava querendo. O quê? Negócio de carroça, como é que dirige, não sei o quê, veículo. Gandis, faz um teste aí pra nós de inteligência, aí, faz um save de inteligência pra saber se você entra na carroça e consegue entender como é que ela funciona, por favor. Putz, logo pro cara mais. E depois faz um perception. Não. Faz um perception aí pra saber se você consegue, né, perceber alguma coisa na carroça. Ah, percebi tudo. Seguinte, ó, você pegou as tuas rédeas e puxou assim pro cavalo, pá, né? Você nunca andou numa carroça? Tem algum background aí de andar em carroça? Você sabe cavalgar, né? Escreveu alguma coisa? Teu background pra te ajudar? Manejar aí, a carroça, não. Pra te dar alguma coisa assim? Não.
você puxou a carroça e consegue levar ela em direção à rua. E começa a cavalcar. Nisso você vê algumas... Cara, os soldados que eu coloquei ali no Discord, uns caras de armadura sair pra fora e gritar: "Ei, eles estão fugindo! Eles estão fugindo!" Atenção! Sair dois. Vocês já estão saindo com a carroça pra rua. Qual é a velocidade que a gente está na carroça? Cara, uma velocidade padrão de, vamos dizer, um cavalo, dois cavalos, acho que é 24 a velocidade. Né? Como o Davi tirou 14 em Perception, ele pegou o laço, entendeu? Que pelo menos não tirou 5, né? Impossível você pegar um laço numa carroça, eu imagino, e bater nos cavalos e virar e seguir, né? Eu não vejo nenhum problema nisso, né? E você vai em direção pra qual portão, Gustavo? Você pensou nisso? Eu vou pro portão do norte, melhor. Oeste, acho que é oeste, deixa eu ver. Portão norte. Acho que nós estamos mais perto, agora, né? Acho que oeste é o que nós estamos mais perto, mano. Mano, pra onde? Não, mais perto do oeste. Pra onde é a cidade, mano? Do carinha lá. Mas de qualquer jeito eu saio pro oeste. Eu já falei que é a cidade, não vou ficar. É pro norte, cara. Norte não, oeste. Não, o portão é pro norte. A cidade é pro norte, mano. Mas tem os guardas no norte lá, né? O capitão lá. Batalha, mano. Ah, mas isso era ontem, velho. What the fuck? Tá até aqui pro cima. A gente sai pelo oeste. Esse caminho aqui, ó. Parte, gente. Eu tô com vocês no mapa. Eu só quero saber se vocês já entraram no mapa, porque às vezes tem gente que demora. Vou organizar aqui o mapa. Mano, vai pro norte, velho. Noroeste aqui, ó. Pra quem não tá se achando aqui, esse é o mapa da cidade, pessoal. Né? Aqui é o mapa onde os jogadores se acham. Tem a cidade completa aqui. Tem o que eu tô falando, por exemplo, é o norte. A gente tem um portão norte, que não fica no número 5, né? Aqui no número 5. Daqui onde eu tô pingando, mestre, ó. Por cima, por noroeste. Aqui, ó. Esse panorama sai, baby. Ué. Tudo que tá no mapa, você pode usar a favor de vocês, né? Esse aqui é o mapa do número 5. Pois esse aqui, ó, mais perto do noroeste, mestre. Noroeste. Na esquerda. Isso aí nem mais... Não. Pra cima ou pra esquerda? É, aí nem o portão de entrada é aqui perto da vila, tá? Eu talvez tenha me expressado errado. Aqui não existe portão de entrada, aqui já é a rua. O portão seria aqui. Mas tem como nós escapar por aqui? Tem sim. Não defini nenhuma... Sim, vocês podem ir pra lá. Vocês vão pra esse lado, então? Eu mando pra cá. Faz só mais um teste aí de... Alguém pode me ajudar, cara? Eu tô com uma complicação. Como é que vai ser uma... Acho que seria perícia pra bater nos cavalos, animais, pra fazer os cavalos andar mais rápido. Eu lembro que nunca teve... Mano, o Tiger não pode passar, vai passando pela frente. É. Não, a carroça tá... Não acalmar animais, não? Acalmar animais. Seja. Ah, joga esse aí, acalmar animais. Acho que tem alguma coisa a ver. Acalmar animais? Seria falar com animais, eu acho. Animal handling. Tratar animal. Uma dessa? Cara, então só o vídeo aí, cutuca aí, porque eu não tenho nenhuma regra pra dirigir carroça. Mas beleza, cara, você bate bem no ombro do cavalo, o cavalo vem ninja aí. Foi o Tego, mas tipo. Quatro. Cara, você tá batendo no carroça e tá vendo os guardas sair de trás da. Da taverna e começar a gritar: "Ladrões, ladrões, ladrões, ladrões!" Os cavalos não estão correndo. Eu faço assim com os chicotes do cavalo de novo: "Vai, vai, vai!" Vou dar mais uma chance, cara. Se tirar 4, menos de 10 de novo, a coisa vai ficar feia. Aí vou ter que parar e mandar vocês pro outro mapa. Certo. Deixar bem claro, hein? Tem várias mesmo coisas aí. Acalmar animais de novo? E... Não, o Tiger já usou. Você não passou pra frente, mano? Vocês têm que seguir a coisa. Eu só tô. Mano, o Tiger tá falando alguma coisa que eu não tô ouvindo, velho. Também não tô. Pra mim ele tá nada, fala nada. Tiger tá aí? Se eu tiver falando alguma coisa, é logo, Tiger. Tiger. Alô, tá me ouvindo? Voltou. Agora tá ouvindo. Ué, por que não tá ouvindo? Calma.
Não aconteceu nada de pior, por enquanto. Diz aí. Tu falou alguma coisa, Teigo? Que tinha passado pra frente? Tá mudo ainda. Taigo? Tu falou alguma coisa sobre ir pra frente da carroça? Tinha falado que eu tinha tomado as rédeas pra, que eu tinha costume com isso aí. Então beleza, eu vou deduzir como caiu o teu microfone e vou liberar. Então quando você tomou as rédeas, você deu umas duas chicotadas no lombo do cavalo e o cavalo começou a troc, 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 troc. E vocês vêm saindo da cidade, né? Já falar. E eu queria assim, uma declaração de cada um de vocês aí pra. Pra, enquanto eu passo vocês pro mapa fora de Xair, né? Mano, eu ainda não tô acreditando que isso tá acontecendo, pra falar a verdade, tá ligado? Que demorou tanto, tá tudo tão bonito, velho. Nós ganhamos grana, pá, vamos sair de boa, mas não. Juro que não, foi proposital, não tava no roteiro. Nem tudo são flores. Mano, você combinou com o Vincent, mano, não pode ser, velho. Então agora. Mano, foi muito aleatório isso, não falou. Ele me deu um dinheiro. A cena é o seguinte, você saindo da cidade, enquanto o Tiger bate no cavalo, o cavalo ninja, né? E vocês não veem ninguém, quando ele tirou 19, vocês não veem ninguém atrás de vocês, assim, na saída da cidade. Não pode rolar Perception, pode não? Pode, excelente. Quem pediu esse Perception, hein? Oi? Quem pediu esse Perception? Cormac. Tô notando aqui, pô. Pode rolar. Tô notando aqui, velho. Esse cara tá, eu tô pedindo muita coisa, vou matar. Não, que isso, gente. Tô tendo boa participação. É um D100 que eu anoto aqui pra depois dar. Você olhou e não viu nada, Comark, com esse resultado. Isso não viu nada de estranho, assim, olhando. E eu falei pros caras que eu só tiro o número merda, mano. Eu quero que vocês me relatem, me dando mais uns minutinhos pra organizar aqui, o que o personagem vocês estão pensando aí. Eu só tô conseguindo falar se eu tiver com o Discord aberto aqui, não tem problema. Com a tela aberta do Discord na frente. Quando eu saio pro mapa, eu falo um signo meu. Você tá com push to talk? Tô sim. Então tira. Ah, é isso. Só que aí talvez vai ter uma microfonia, né? Vamos ver aqui. Caias, o. Sei lá, vai, tenta. Ó, clica na engrenagem, vai em voz e tira determinar automaticamente a sensibilidade de entrada. Eu sei aqui. O personagem, cara. Vão pra cá ou vão pra cá, gente? É vocês que tem que me dizer. Lembrando, pra quem tá vendo a aventura. Pra quem tá vendo a aventura, os nossos jogadores que estão nessa aventura não foram na biblioteca de Xair, que tem uma biblioteca em Xair, você pode fazer pesquisa de local. Eles acham que alguém comentou que ia fazer isso, né? Pra eu ia pra lá, né? Informação. Cara, eu tinha planejado, cara, tudo já. Meus 3 dias em Xair, mano, minhas férias. É, a cidade que eu tenho fora da Vera tem eventos de meretriz. Tem sala de teatro de jogos, vai ter sala de jogos também pra jogar online, fora online. Tá aumentando a média de forma. Pra que lado vocês vão? Eu estou com vocês no mapa agora. É, mano, a gente precisa. Tá jogando agora, pessoal? Tamo, velho. Beleza. A gente tem que passar pelo Monte dos Minotauros, ele fica ali pela esquerda. Não sei, não repito. Ah, é esquerda não. É direita. Ó, ruína dos Minotauros lá, ó. Ruína dos. Minotauro. Estrada do Comércio, Ruína dos Minotauros. E onde é? É bandido. É, onde que é isso, mano? Não tá no mapa aqui. Sabe por que não tá no mapa? Porque é pra não passar pelos dragões ali? Não. Por que não tá no mapa? Não sei. É pra porque a gente não pescou. É uma cidade abandonada. Não, mano, pelo amor de Deus, velho. Vocês não pesquisaram, então vocês vão ter que achar no meio do caminho aí. Não pode. É que você vai o mapinha da cidade e vai estragar a aventura, né? Já que vocês não foram atrás de. Mano, bora pra essa vila aqui, cara. Lá nós só foi até o episódio 4, né? É a Vila Ninha do Corvo. É uma vila estilo ou uma vila de moço? Eu dei pistas pra que lado fica, tá? Não deixei vocês avulsos, tá? Agora vocês seguem. É, ele disse que é pra norte. Cara,
Vai ser aqui. A gente podia passar nessa vila linha do povo primeiro pra perguntar, cara. É, pode ser até ela, né? Ah, não, porque tem um nome já, claro. O quê? Nada não, só disse que podia ser essa vila, mas o nome já tá outro. A gente tem que passar pelo nome. Eu vou pedir pra que vocês rolem de novo. Como deu muita confusão, eu já pedi um D10, tá? E agora vai demorar 5 dias pra até chegar na cidade. Então antes disso eu preciso saber... Mestre! Fala. Alguém vai usar alguma coisa? Eu vou usar. Opa. Olha onde eu tô pintando no mapa aqui. Pico do Trão. Foi aqui que o Tiger nasceu, ali eu vou achar, né? É bem perto, então eu conheci o lugar. Tá brincando, você escreveu isso no teu background? Pode lá ver. Gostei. Você tinha visto o mapa antes então, né? Legal. Não entendi? Não, parabéns, foi o Tiger, né? Isso. Tiger joga. Eu vou achar, né? Conhecimento de natureza pra gente descobrir, saber se você tem algum bônus aí. Joga pra nós aí Deve ser um conhecimento geográfico. Geográfico? Salva nós, pelo amor de Deus. Grita, mano. Deixa eu abrir aqui. Isso. Pra saber se você imagina. Já que você nasceu no pico do trovão ali, eu imagino que talvez seu personagem já tenha um passado da cidade, né? Conhecimento histórico. Joga aí pra nós aí, cara. Tá, pico. Enquanto você vai no beiro rapidão. Correndo aqui. Menos um aí que bom. Não, por favor, né? Compensa, cara. Compensa aquele 15, mano. 15. Cara, você ouviu falar dessa cidade e você sabe que ela fica realmente próxima do Pico do Trovão. Fica nessa região, nessa, como você tirou 15, né? Você sabe que ela fica pra cá. Tem que ser quase certeza que ela... E você lembra como Pico do Trovão, ruínas do Minotauro. Você lembra que tem uma cidade em ruínas da cidade do Minotauro e... A cidade poderia, com quase certeza, estaria por cá. Lembrando que todos vocês sabem que aqui, ó, usar no mapa que eu estou mostrando para vocês, vocês têm informação, isso é um conhecimento público, que aqui é uma zona em azul que é totalmente controlada por Minotauro, por mortos-vivos. Mortos-vivos. Ouviram um relato do Dragão Lixo, dificuldade nível 28. De combate, caso alguém quiser ir pra lá, né? Atualmente é só o dragão, mas fica nessa zona aqui. Tudo que tá em azul é zona de morto-vivo, por enquanto. Aí tem só isso que eu posso dizer. Beleza, jogadores? Então agora vocês vão seguir esse caminho, então? Sim, eu quero falar, pessoal. Eu conheço a região, eu sei onde é essa, mais ou menos essa cidade, eu sei pelo menos o rumo. E eu quero também, se der, dar aquela informação do norte que estava quando o Orcs estava quando você passou na primeira missão. Pra ver se eu acho o rastro na estrada. Hoje de mais 5, joga Perception aí. Sobrevivência, por favor. E eu também posso usar, mestre? Eu também tenho. O Talion falou alguma coisa em um game pra que vocês também sigam o mesmo caminho dele? Não, né? Não sei. Ele falou. Ele falou que ele sabia mais ou menos onde era. Sim, agora. Tá, mas você falei agora. Você quer descobrir o quê? Eu quero ver. No caso, eu tirei tipo bônus mais 5, eu tirei 22. Eu quero descobrir se tem pegada de orc ali próximo, se tem recente, se tem perigo. Vocês vieram do norte ali, eu imagino que vocês estão na carroça ali, você comenta pro seu colega aí. Eu não vi quem falou, respondeu, acho que foi o Vicente, né? Sobre o combate, conflito dos orcs. Você sabe que nessa região aqui, ó, atravessando o grande lago Shair, não é só um lago, é um rio Shair enorme de alguns quilômetros, né? Fica vários clãs orcs. Ultimamente são eles que criam problema em Shair. Vocês estão vendo aqui no mapa. Tem vários quest de nível 15. Os jogadores tá pronto a aventura. Só não tem ninguém com coragem para fazer. Né? E eles geralmente atacam a vila do Ninho do Corvo. Isso foi uma informação que você sabe. Raramente eles chegam para essa estrada aqui, estrada do comércio.
porque ela é muito, muito, muito visada devido à grande frequência de soldados, devido à guerra aqui com os mortos-vivos, né? Você sabe que é uma estrada bem segura, essa estrada do comércio. Beleza. Então eu vou ficar de olho, né? Essa questão que eu já tô meio ligado, que não tem tanto óleo assim, mas ainda assim eu vou ver se tem algum passo de tropa, de exército. Enquanto você vai passar a primeira noite, gente, eu vou precisar que vocês joguem aí de novo. Alguém rola aí um D10 pra tabela de descanso longo. Ou vocês não vão fazer? Como é que vocês vão fazer? Contem pra mim que eu tô colocando vocês no mapa aí pra gente poder se achar. Já é de noite, mestre. Já tá anoitecendo, gente. Os cavalos não enxergam no escuro, né? Não, eu falo assim, ó. Aonde que a gente tá? Tá no meio do mapa? No meio do nada? Calma, calma, calma. Eu tô no mapa ali, tô liberando pra vocês alguma coisa. Já entraram todos no mapa? Eu tô puxando seus personagens pra... Já, sim. Só me confirma se tá tudo escuro, gente, porque eu ainda sou um... Sim, tá sim. Vocês conseguem ver alguma outra luz no mapa? Eu tenho três luzes, eu tô meio atrapalhado aqui. Vocês não conseguem ver o outro, tipo, cachorrinho, viadinho? Não. Só dá pra ver a cavalo aqui. Eu tô vendo um gigante de gelo. Muito bom, né? Meu Deus. Pronto. Jogadores, vocês estão aqui no mapa. Deixa eu ajeitar aqui outra coisa. E vocês têm aí uma ação livre, tá anoitecendo. O que vocês vão fazer? Puta merda, cara. Já todo mundo parou, a gente já decidiu. De o que? É ficar por aqui? A ideia é que vocês estão na carroça. Vocês só tinham ontem que arrumar aqui, né? Só tô passando uma informação aí. Se quiserem arrumar de novo, né? Aquela parte da emoção da correria passou. Agora vocês estão mais calmos. Ninguém tá seguindo vocês. O colega de vocês ali começou a dar uma olhada no chão para ver se teria rastros de orc ou pegadas. E vocês não encontraram nada. Eu desço da carroça e falo: eu acho que devemos a montar um acampamento e revezar quem fica olhando o acampamento. Ah, o Guts, eu concordo com isso. O primeiro turno é meu. Então, vamos montar um acampamento e vamos organizar pelo menos duas pessoas para olhar um pouquinho do ao redor da nossa região, pra gente não tomar um ataque surpresa, mesmo com alguém olhando o acampamento. A gente pode fazer um turno, né? Antes do turno, eu queria saber isso. Então, vocês estão, tipo assim, estão andando na floresta, né? Eu venho pra cá, sim. Ó. Tá, vamos por parte. Alguém rola um D6 pra gente saber quantos dias passaram depois do evento lá. Eita porra! Porra, meu, muito bom. Quer dizer que passou 6 dias. Então, nesses 6 dias, eu preciso que vocês me relatem um por vez. Eu vou puxar a gravação. O que que teu personagem fez? Rapidinho, o que que ele fez em 6 dias, ok? Pra gente passar os 6 dias rapidamente aí, só pra gente ter uma noção. O que que foi o primeiro dia? O que que fez no segundo dia? Eu vou começar com o Komark. Komark, dá uma explicação pra mim. O que que tu fez nesses dias aí? Teve parada nesses dias, hein? A gente foi direto no carro. Eu acho que vocês pararam. Que é vocês que tem que passar pra mim essa informação. Eu acredito que à noite vocês pararam pra descansar. Porque o cavalo tem que descansar, né? Tudo tem tudo. Né? Bom, então. Meu personagem, ele é meio previsível. Todas as manhãs ele pratica algum tipo de mantra. Então, como já era de se imaginar. Todas as manhãs ele praticava um mantra diferente. Ou como aqui, uma coisa, antes de você começar, tem uma coisa muito importante que eu vi muito de vocês fazendo no Facebook e eu não vou deixar passar, galera. Primeiro, quando vocês saíram da coisa lá, nem todos vocês estavam equipados com uniformes e armas. Eu acabei de lembrar dessa aí. Eu tô certo. Opa, eu tava.
Ah, eu tava com a minha arma. Coloquei um off que eu ia pegar. Todo mundo tava equipado, mestre. Porque o Teigo pegou pra sair. Eu já tava com ele na bolsa. O Val e o Vincent não falou o que tirar. E o Corma aqui tudo bem, também não. Vamos dizer que vocês estão então com suas armaduras e posses pessoais, correto? Sim. Eu não quero ser Paulo, eu não quero ser eu, o mestre Paulo, porque quer trazer realidade para a aventura. Ok? Mas ninguém trouxe mochila de aventura, ninguém veio preparado com comida, veio com o que a guria colocou na carro. Eu tô certo? Não. Ninguém trouxe corda. Eu falei que eu tava com todos os meus itens na mochila, e eu tava com a mochila. Eu falei isso no long game. Tá bom. Mais alguém fez isso? Antes de sair do quarto. Eu peguei, né? Antes de sair do quarto no off-game, o Tiger tava comigo ainda, eu pedi 10 minutos pra ele, eu fiz os mantras, aí eu peguei todos os meus pertences pra descer pro centro da cidade. Eu tive que pegar a bolsa, porque não bolsava meu dinheiro também, a gente queria passar na loja de armas e tal. Perfeito, exatamente. Eu sempre ando com meus itens. Eu acho que todo mundo. Todo mundo levou tudo. Eu vou pegar tudo. Vocês desceram pra tomar café e levaram a mochila também pra tomar café. Sério? Não, mas é porque eu falei. Pra tomar café eu não levei. Mas eu e o Tiber, a gente saiu antes da interrogação. Então, antes de sair pra ir pra cidade, eu peguei minhas coisas. Eu saí no off-game, eu ia visitar a torre. Como é uma série Magos rica, eu me esqueci de cobrar de vocês, mas fiquem atentos com esses detalhezinhos aí, que eu acho que é nesse detalhe que a aventura fica gostosa. Ok, então vocês desceram para interrogar o robot com equipamentos, armas, mochila, velão pra sair do taverna. Ok, beleza, então agora como é que explica para mim esses 6 dias aí, uma maneira simplesinha pra gente, você fez alguma coisa especial nesses dias aí? Então, a única coisa diferente que o meu personagem faz mesmo é praticar os mantras, cara. Como eu sou monge, eu costumo conversar, sei lá, só quando eu quero saber de alguma coisa, ou quando eu tô curioso por alguma coisa, querendo saber sobre a cidade e tal. Mas nesse caminho, a única coisa que eu queria saber era... Quando o Tiger falou, você chegou a falar pra gente sobre a pegada de orc, alguma coisa, não? Não, ele só vai procurar, ele não vai falar nada, ele só vai se manter. Então, mas contar sobre os orcs no norte e tal? Não. Não tem nada, não. Então, na maior parte do tempo, eu só vou ficar quieto, eu vou praticar meus mantras do jeito que eu sempre faço. E eu não tenho muita experiência com viagens, assim, então não tem o que eu fazer muito. A maior parte da minha vida eu passei treinando dentro do mosteiro, não precisava viajar, e quando eu precisei tinha um capitão para coordenar tudo isso. Perfeito. Então, excelente colocação, pode colocar aí um D100, vou rolar um D100 aí para o bônus. Agora eu vou com o Vincent. Eu passei os dias, no meu primeiro dia, a gente tá aqui de noite, quando a gente amanheceu, eu posso rolar um Perception pra ver se eu achei. Eu acho que é natureza. Eu fui procurar algumas frutas ou alguma coisa assim do tipo. Pode rolar, por favor. É natureza, né? 5 dias, é sobrevivência, se quer saber alguma coisa. Natureza seria você conhecer conhecimentos da natureza. Eu acabei de ler, localização geográfica. Sobrevivência seria você procurar astros, sobreviver à natureza, procurar comida, aqueles daquelas coisas que eu esqueci o nome. Aham, achei. Não pode ser o do rato, não? Take your trade. Você tá calmo, tá tranquilo. Não tá, passou de alguns dias, são 5 dias. Eu vou aceitar o 18, cara. Vou aceitar o 18 sem dúvida. O que eu achei alguma árvore de alguma coisa, assim, pra botar no inventório. Sim, você achou frutas, algumas plantinhas comestíveis, e você procurando, joga um D20 seco, joga um D20 Perception. D20 Perception? Isso. E Perception... Cara, tu achou um coelho, uma toca de coelho, cara. Quando você tava procurando no meio da floresta aí, cara. Pô, eu
Eu saco minha besta, que tá na minha cintura, e tento acertar pelo menos os dois. Tento acertar pelo menos os três, assim, os três coelhos. Joga um D10 pra gente ver quantos coelhos você vai achar nessa toca, assim. Comida pra comer. Cara, isso aí. Você tá no meio do mapa, do mato, e começa a cutucar lá. Explica como é que você pegou os coelhos, assim. Eu não preciso fazer nenhum teste pra matar eles, pra acertar eles, não? Cara, como você tirou 21, dependendo do teu roleplay, eu vou pedir pra você fazer um ataque. Vamos ver como é que vai ser o teu roleplay primeiro. Eu chego... Mapa daí só, me avisa se não entrar. Beleza. Eu chego na toca dos coelhos, mais ou menos aqui assim, nessa área aqui. Já botei meu boneco até sinalizar. Perfeito. Eu tento armar primeiramente uma emboscada, eu observo ela, pode rolar um percept pra observar se tem alguma outra saída dessa toca? Cara, como tá valendo o teu 21 ali, cara, foi muito bom. Fica naquele teu 21. Ah, então beleza. Eu olho a toca e vejo se ele só tem uma saída. Se ele só tiver uma saída, eu posiciono minha... Pego minha... Acho que eu tenho uma faca, deixa eu só conferir aqui. Se eu tenho uma faca... Não tem uma faca não. Mas aí eu pego uma flecha e me posiciono na frente da saída deles. E com a ponta da faca eu vou desferindo golpes pra poder acertar eles o máximo que eu conseguir. Gostei da ideia, joga... Você achou 10. Sim. Então joga um... Qual é o teu bônus do passo de ataque? Tá nível 1, quanto nível agora? 2. Então o teu bônus de ataque é 2, né? Qual é o teu bônus de destreza? Meu bônus de destreza é 2 também, Dex, né? Tem um bônus de mais 4. Joga um D10 e soma mais 4 pra saber quantos que você vai atingir. Então, você vai conseguir ter 5 mais 4, 9. Você foi muito ninja, você pegou 9 coelhinhos, cara. Eu trago os 9 pela orelha assim, aí dançando assim, jantar, não sei o que, jogo os coelhos assim na frente de todo mundo assim. Aí, pelo menos isso. Pô, rola um D200 pelo roleplay aí, muito bom. Gostei dessa aí. Gustavo, você? Se alguém quiser pegar uma aguinha, alguma coisa. O Guts, ele. Lembrando, são 5 de novo. Esse aqui é a noite. 162. Né? Vocês sabem que estão próximo da cidade, próximo do pico lá, né? Então é um relato de um dos dias ou todos os dias. Passa pra nós aí alguma coisa rapidinho. Todos esses dias o Guts treinou com seu escudo e com sua rapieira, sua agilidade, sua força. E ele saiu pra caçar também animais, frutas e achar alguma fonte de água, algum rio próximo. Joga um survival. Sobrevivência. Calma aí, disco, deixa eu interromper rapidinho. As frutas que eu peguei, quantas eu peguei e qual o peso delas? Joga um D20. Vale. Eu jogo D20? Você achou 16 frutinhas que vão dar aí 2 quilos. Quem jogou foi o Gucci. Eu joguei minha percepção, mas... Perfeito. Eu achei 11 frutinhas e... 1 quilo, 2 quilos. Aí bota o 2, né? Porque é inglês, né? Isso mesmo. Suvel, você tá procurando o que você falou, Guts? Água ou caça? Caça e água, não pode ser os dois, né? Pode, só... pode. Vamos dizer assim, tá, você achou tudo. Você achou água e caça. Só joga um D20 pra saber que criatura você procurou e eu tenho anotado aqui. Cara, você achou um D20, cara. Você achou ratazana. Você achou um ninho de ratazana. Mas a água, água você achou em abundância no grupo, Gus. A água eu só bebo do meu cantil e encho o resto. E as ratazanas, mano, eu só olho pra aquilo, mano. Eu nem passo perto, velho. Eu bebo a água e... E quando eu volto pro grupo, eu falo se eles precisarem de água, tem um rio perto pra eles reabastecer. Perfeito, um D100 aí pra bater, você tirou um, tá? Senão até dá um D150.
Um achar comida, o outro acha água. O Traigo, nesse dia, Traigo. Caraca, velho. Tá vingança. Tá desculpando aqui. Essa aí, eu até aproveitando o momento. Nesse dia aí, o Tiger vai ficar por conta de cuidar do cavalo e da carroça. Ele vai lembrar, na época que ele era criança, ele ajudava o pai dele na mão na roda do Bruntar, que era o nome da loja de conserto de carroça do pai dele, que ele ajudava desde pequeno. Faz uma descrição então, aí pra mim, Tiger. Okay. Aquele que é animal planet. Animal que falaram agora pra mim. Animal handling. Que é tratamento de animais, conversar com eles. 19 e 20. Eu quero. Queria pedir pra ser o 20, porque eu tava com calma, falei com coisa. E tentei levar o cavalo pra comer capim, assim, tipo próximo. Pego de tiro ele da carroça e vou passear um pouco ele bem próximo ali pra ele comer, né? Pra cuidar bem dele, pra ele seguir cheio na viagem e da carroça também. Qualquer tipo de manutenção da carroça o pai vai fazer. Justo não, 100% detalhe. Segura aí a doação pra madrugada do descanso de vocês aí, né? Um D500 pro teu 20, Tiger, muito bem colocado aí. Valeu. Então, em todas as coisas que passou, no primeiro dia eu quero juntar o pessoal e vou contar pra eles aquela informação que você passou pra gente. Como eu vim do norte, eu sabia que aquela região tava tendo problema com orcs, então eu quero passar essa informação pro pessoal, pro pessoal ficar bem ligado, pro pessoal ficar ligado que a gente tá andando na estrada, coisa ver, já pra ficar bem atento. Um tá procurando comida, o outro tá procurando água, um tá cuidando da carroça, eu vou ficar... Cara, eu acho que nessas horas eu diria ser o último a narrar, porque meu personagem vai agir muito com base nos outros, tá ligado? Porque eu não sei muito o que eu tô fazendo ainda. Ok, então vou passar pro outro, já volto pra você. Acho que faltou... Não, eu sou o Cormac. Tipo, é que eu fui primeiro, então não tive muita base, sabe? Tá, vai Val, você, continua. Mais alguma coisa, Val? Sim. Então, durante o dia ali na carroça e tal, eu vou ficar lendo uns livros que eu tenho, já que o resto do pessoal tá empenhado com outras coisas, e meio que, entre aspas, não sobraria nada pra mim. E durante a noite, na parte que eu estiver fazendo a minha vigia, eu vou na árvore mais alta, vou ficar em cima dela e vou ficar observando. Uma mensagem, alguma coisa. Faz um perception pra nós então, por favor. Ai, eu tô com medo do bar ali, cara. Não tem como não. 14. Cara, você percebe assim que a floresta tá tranquila. Você não sente, tipo, animais. Pássaros sobrevoando, tipo, como um monte de pássaro sai do meio de uma árvore, tem uma palavra específica. Essas coisas assim que poderia demonstrar a presença de alguém. Você vê tudo, você não vê nada fora do normal, assim, cara. Sei. Bom, eu quero narrar uma coisa que aconteceu em dois dias. Pode narrar. Num desses dias eu tava em cima da árvore, eu acabei dormindo sem querer. E com muita morte, com muita coisa assim. Surpresa. E assim que eu acordei assustado, eu olhei pras estrelas assim. Algo muito ruim vai acontecer. E eu fiquei com aquele sentimento negativo pra mim assim. O que
que você acha que alguma coisa vai acontecer. Não, mas tá certo. Eu acho que já tá de... Porque eu acho que a gente não teve um começo tão bem na cidade, tanto que pelo fato do que aconteceu, eu acho que isso me afetou de algum jeito. E eu acabei tendo esse sonho e tô sentindo que alguma coisa não vai dar certo. Cara, eu gostei. Um 150, um 150 aí pra você. Eu também senti estranho. Já posso narrar uma coisa que eu esqueci no meu dia? Não, passou outra vez. Só vou passar por... faltou só o Conrad, porque eu dei razão pro personagem dele no background. Né? Acho que é o único que faltou, né? Conrad, finaliza a tua interpretação. Ele já falou. Eu fui o primeiro a falar, né? Que eu pedi pra deixar eu por último nas próximas vezes, porque meu personagem vai... as ações dele vão ser mais baseadas no que os outros falaram. Tipo, se um cara falar, você tá parado, mas você podia procurar comida e tal, por causa de tal coisa. Porque, tipo, eu tenho rações e água, mas eu ainda não manjo direito, entendeu? Tipo, no caso, depois do Tiger, se eu fosse falar depois do Tiger, eu ia tentar fazer um roleplay, assim, tipo, perguntando pra ele que tipo de criatura que era aquela e tal. Se é o cavalo, igual dos livros que eu lia e tal, essas coisas, sabe? Perfeito, eu acho bem convincente. Eu já li o background de todos vocês. Adorei a ideia, mas só me cobrar então, tá? Fechando isso aí, tá? Estamos aí no último dia. Agora deixa eu voltar pro mapa aí, vocês estavam com todos vocês. Deixa eu voltar pro mapa. Nós estamos no último dia pra gente fechar o bloco. Eu quero saber assim, último dia. Vocês estão próximo do pico. Vocês sentem que estão chegando próximo do pico, então vocês imaginam que daqui a pouco vão encontrar a cidade. E eu quero que vocês me digam, anoiteceu, e eu vou parar com a cena. O último jogador que vai jogar é o Tiger, que tá com os cavalos. Isso é a ordem. Uma outra ordem vocês podem fazer. Ok. A gente tá em cima do cavalo? Não. Da carruagem? O último jogador que vai interpretar o que eu vou fazer, o que eu vou falar, é o Tiger, que tá em cima da carroça. Né? E até queria que alguém jogasse um D10 pra saber o que encontro vai acontecer. Na verdade, eu tô em cima do cavalo, né? Acabou o encontro mortal. Vocês estão no fim do último dia, no sexto dia, né? Do quinto pro sexto. Vocês estão cansados, é umas 9 horas da noite. Vocês montaram acampamento, acharam um lugar na relva, bem tranquilo. Fizeram já alguma pré-ronda aí, não sei como é que faz. Eu quero saber o que vocês estão fazendo agora, às 9 horas da noite. Né, desse sexto dia, já se conheceram melhor, já viram que um é mais interesseiro por grana, o outro é mais zen, o outro tem um estilo mais na dele, né, um outro é bem divertido e o outro é desconfiado, né, vários perfis, né. Então, me dizem assim, alguém quer fazer alguma coisa nesse horário às 9 horas? Deixa eu seguir aí. Nesses últimos dias sobraram alguns dois coelhos. Eles, assim, dois ou três coelhos. Como vocês aí, a menina tinha colocado pão, lembra que ela falou pão, um vinho? Pô, ninguém falou dela, cara, nesses dias aí. Ninguém lembrou dela, que ela foi querida, deu comida, salvou a vida. Pô, vocês são foda. Mas beleza, sim. Não faltou comida. Quem mas... falou que não, mano? Não faltou comida. Ah, então os coelhos estão... todos lá ainda, né? Não, já comeram metade, pelo menos, né? Tá no finalzinho. Ah, tá, então, beleza. Tem dois pode deixar apodrecer o bagulho. Vai falar assim por aí, né? Eu penso assim que eu não falei tudo que eu fiz, né? Eu só falei as coisas principais ali pro grupo que eu fiz, né? Não, eu tô conversando aí com o pessoal, né? Não sei. São 8 dias, né? Seis dias, tá bom? Tem uma intimidade, tranquilo. Eu chego neles e falo, ó, já que esse é o último dia antes da gente chegar, falta pouco. Eu acho que a gente vai ter que fazer um banquete aqui. Vamos comer o resto dos coelhos todos, acabou. Entendeu? Tomar bom. Tem algum vinho ali, alguma coisa assim? Não, né? Só essencial, né? Tem vinho, eu falei que tinha. Tem vinho. Vamos tomar o resto do vinho, o resto a gente se decide lá na cidade. O que vocês acham? Eu acho que é melhor a gente se precaver. Se acabar faltando, a gente pode acabar sofrendo por isso. Quando a gente chegar na cidade, a gente pode comer o resto, mas. Eu acho melhor a gente chegar lá primeiro. Lá no caso vai ter um bar. Comida. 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 Comida.
comida, o Tiger vai comer mais bebida ali, tipo, bem pouco. Faz só um drink, assim, ele não quer... O Corno não vai beber nada, só água, cara. Bom, o Val não bebe, ele só vai comer. Assim que ele comer, ele vai subir em cima da árvore e ficar olhando o céu. Eu como e tomo umas 3 taças de vinho, já que ninguém me acompanha. E... Ah, mas antes de você tomar essa, eu vou perguntar pra você. É, você não vai ficar mal? Você não vai ficar ruim? É, creio que não. O Guts fala, vamos aproveitar esse último dia, cara, e começa a comer lá e pega um vinho e começa a tomar lá com o Vincente também lá, super amigos. Esqueceu até a merda que o Vincente fez. Pô, eu trouxe 9 coelhos, meu. Super amigo. Não, mano. Eu tinha 3 dias de refeição de graça, um bagulho, tristeza, mano. Gostei, até não tenho bônus. Pô, mas o que são 3 dias de refeição, 9 coelhos? Perdeu um dobro de XP, mano. Como é que é? O fixo, Tiger. Mano, fixo. Tiger, você tá indo pros cavalos. Jogue um Perception e de novo animal com a relação com o cavalo ali. Esqueci o nome. Percepção é animal render ou percepção? Animal render e depois percepção. Mais engraçado, mãos. Cara, você tá lidando com o cavalo, vou dar um bônus ali de mais 5, né? Porque você tá vários dias lidando com o cavalo, tá? Você vê que o cavalo começa a ficar agitado, tipo. E ele nesses dias que você teve com o cavalo, você não sentiu isso dele, mas ele tá. Ele começa a dar as patas no chão, tá ligado? Bater os pés. Não, ele tá agitadinho, mas tipo, não vai sair a galope. Então o cavalo já. Então, é o cavalo quando ele começa a ficar desse jeito, ele tira com os pés, não tipo, pra caralho. Só alguns, em vez dele ficar parado assim, que é nele, começa a dar umas batidinhas. Isso sim. E esse Perception, Tiger. Deixa eu jogar um. Eu tô em outra tela aqui, mas deixa eu jogar uma coisa aqui que é um D20. Pô, me fala aí que conta aí que eu vi. Olha só, eu devia usar aqueles dados invisíveis, né? Você tá ali no cavalo mexendo e percebe barulho, cara. Estranho. Por aqui. Eita porra. Eu só vou posicionar meu toque também. Eu vou. Posso fazer minha ação? Pode, eu tenho uma ação. Joga eu vou um posicionar o meu atrás. Não, time. Joga um Percept o Val. E você, Tiger, relate o que você vai fazer. Por favor. Tiger vai perceber o cavalo meio estranho, vai dar uma olhada assim pro coelho assim, com a anteninha pra cima, e vai. Deu um barulho ali, eu sei que tipo de barulho que é, de planta, de barulho de funcionário, cara, pode não ser nada. É, eu vejo que tem algum movimento ali, e viro e falo pros meus companheiros. É, pessoal, uma vitória sem riscos é uma vitória sem glória, e creio que temos riscos por aqui, parece que tem alguma criatura naquela direção, aí eu aponto pra lá. O Guts já pega o escudo dele, mano, e a rapieira. Eu olho pra direção, calma aí, deixa eu só testar um negócio aqui. Eu tirei 16 do Percept. Não, 18, 26, 18 metros. Só olha aqui, blá. Você não tá certo, né? Tá certo. E eu tento também pegar, tipo, eu tinha guardado meu escudo na carroça, já foi do lado da carroça, eu já pego ele assim. E já põe no braço. Cara, eu vou só pegar minha espada curta que tá no chão, levantar e ficar ali. Mas eu vou ficar com o ouvido mais alerta pra tentar ouvir algo que possa ter vindo lá do oposto. Caso seja, sei lá, uma emboscada, alguém fazendo barulho aqui, pra outra coisa lá por trás, sei lá. Ó, eu ando de stealth mais ou menos até aqui, ó. E até aqui assim, devagar. E crio uma ilusão menor aqui. De algum animal.
uma ilusão menor de um anão saindo da, andando por aqui assim. Por aqui assim. Um isso anão é corre... por aqui. Isso é uma correção. O Guts não é um pier, ele só prepara pra pegar ela. Ouviu? Vou tentar achar um anão. Mano, o Val tá no meio do mato ali, velho. Eu fui pra lá, o... Ô Val, o pai já fez o percepção. O anão. Pegando um gnomo. Ô Val, você ouve o seguinte. Ah, mano. Que eu ouço, não escutei nada. Tá, eu escuto esse som. Fala. Pode falar. Lobos. Escutei barulho de lobos, toma cuidado. É. Eu falo assim, pessoal, vamos nos reagrupar. Lobos gostam de atacar presas sozinhas. Guts, lobos? Eu cuido deles sozinhos. Cara, eu vou. Na hora que ele fala de lobo e tal, eu me lembro que lobos são criaturas que trabalham muito em grupo. Então eu vou me mover pra cá. E eu vou ficar de costa com o Guts. Tipo, chegar perto das costas dele, sabe? Pra não ter flank. É, flank. Não, sim. Aí o Guts olha pro Como aqui. Beleza, pessoal, todo mundo joga iniciativa, já que todo mundo percebeu que alguma coisa estranha podia acontecer. A minha ilusão ainda tá lá, tá? Não, tudo bem, tudo no mesmo round, sem problema. Tô mantendo a ilusão ali. Nossa, que... Ah, iniciativa, né? Percepção, cuzão. Ah, mano, eu acredito nisso. Mano, eu errado. Eu não tô conseguindo rolar, irmão. Clique em cima do personagem. Vai aparecer iniciativa. Clica no seu topo. Personagem. Gastei um 20, mano. Ai, que... Nossa, velho. Tô com sangue. Os olhos. Iniciativa não tá aparecendo? A tabela? É, pra mim também não. Pronto. Cara, só... nessa hora. Pra constar. Faz um teste de Perception, Tanroy e Val de novo pra mim. Tiger. Val e Tiger, por favor. Só pra Perception. Constar que encostar no barba não é um ato de covardia e sim de precaução, velho. Afinal de contas, eu tô de frente com o barulho, então. Ó, Val, você e o Tiger, vocês falaram que vinha um barulho de lobo, vinha pra cá, né? Sim, isso. Tem um barulho de lá. Só que no meio do caminho você desceu da árvore ou subiu, Val? Eu tava ali em cima e desci. Eu quero que você, Val, e você, Tiger, façam um roleplay do que vai acontecer agora. Nesse medo, deixa eu trocar a música aqui. Fala que o lobo vai dar minha volta e sair correndo. Cara, deixa eu te falar que não é lobo. Mano. Cara, tu acha que desafio mortal vai ser lobo, mano? Ah, é verdade, nem fodendo. Nem fodendo. Quem falou isso? Eu, Guts. D300, bem nessa hora. Ah, agora, que mancada, mano. Passou isso na cabeça, mas eu nem faço. Essa criatura sair do mato. Nossa, correndo e quebra a carroça no meio. Nossa! Aí eu vou dar uma pergunta pra todos vocês, jogadores, que ninguém ressaltou. Aqui não é o pico que? Do Tauro, que não é o próximo pico. Desligou pro Bob, meu Deus. Viu? Sua voz cortou pra caramba. Você falou, fala em nuvem. Desculpa, eu ia fazer uma observação. Ninguém se tocou que aqui é o pico do Minotauro. Ninguém percebeu. Ninguém se tocou que é o Bob. Não.
Não, eu imaginei, eu vou começar a falar as coisas, cara. Que eu acho que eu juro que tava anotado aqui, ó. Bônus de 500 XP fixo. Fixo. Tava anotado no meu caderninho aqui de leitura. Se algum jogador fazer a pergunta, comece aqui meu primo Minotauro, não tem nenhum Minotauro. Se fizer alguma coisa relacionada ao Minotauro, eu fiz 3 observações aí. Gente, Tiger, Val, me relatem como vocês vão escapar dessa situação para vocês não levarem dano. Só aqui, cortou? Vai lá, Val e Tiger, só relaxa para saber como vocês vão escapar dessa situação. Na hora que o Tiger pegou o escudo dele, estava antes da roça, e quando ele pegou e puxou, ele viu o Hulk na tarde. Na mesma hora, ele se assustou, assim, como não esperava aquilo, e deu uma cambalhota assim para trás, assim, ó, tipo, dando um afastando ali. E no momento em que o Metauro ele chega na carroça, tipo, gostei, não vai levar dano. Você, Val. Bom, na hora que eu vejo aquela criatura monstruosa. Caralho. Ela é muito grande? Ela é 3 vezes do tamanho. E ela tá segurando um corpo na mão. Bom, eu automaticamente fico assustado, né? E eu vou dar disengage pra trás. Lado de cão. Vou andar pra cá. Só isso. Tiger, um DC de bônus aí do teu roleplay. Na hora que a criatura aparece, ela grita. Aumentar a imagem. Ô louco, mano! Essa é a criatura. E você vê que ela tem o corpo na mão e ela joga o corpo próximo a vocês, né? E o corpo cai, assim, todo desminguido, né? Sangrando. Eu não só aumentei pra que o pessoal da internet visse, né? A criatura, né? Mas... Ah, tá! E a gente fecha o quadro da aventura de hoje, né? Bem na hora que chega a criatura levando. Ah, eu queria lutar. Mano. Como é que não é corre, Mike? Eu vou usar a lança de gelo pra ele ficar lento, cara. Depois eu uso outra parada pra ele ficar mais lento ainda, acabou, mano. Ele sai correndo, pera. Para vocês verem que é uma das que ele, velho. O Minotauro não tava no script, ele era uma das 7 aventuras pré-separadas na SMS. Eu tô usando um projeto, não era pra vocês ficarem sem dinheiro, não sei que não era. Não tinha carroça, pra adaptar a ideia da carroça, que não tava programado daquela da carroça. Juro, cara, nos trocaram que você tinha um bate com vida, como é que aí não um choque com o outro. Mano, eu sabia que ele tava com 4 pontos não, cara. Mano, tá ligado, velho? Acho, mano. Mas o Gabriel agora não tô acreditando, mano. Essa porra não vai ficar nada. É, Extrema RPG, gostei de menos essa aventura, episódio 3 acabou. Mas, gente, episódio 4 tem emoção. Cara, eu tô sentindo sangue nas minhas mãos, cara. Eu tô sentindo sangue. Vou até abrir uma cerveja. Ninguém vai morrer, não. Ninguém vai morrer, não. Extrema RPG, gostei. Até a próxima, pessoal.